Estamos aqui. Nossa, quase eu não abri o olho agora por causa do sol de novo. Mas eu só gravo apontando pro sol. É o seguinte, mano. O vídeo de hoje, a gente vai fazer um vídeo legal, um vídeo bacana, um vídeo contemporâneo. Não me pergunte o que é essa palavra, não. Mas é o seguinte. Eu já tô aqui de frente com ela, tô vendo a criança aqui. Vocês estão acostumados que a gente vem aqui e solta bomba, mano, aqui dentro. Dentro desse buraquinho aqui, ó. Mas hoje o negócio vai ser diferente. Hoje nós vamos jogar dentro desse buracão aqui, ó. Se liga. Olha o tamanho desse buraco, mano. Aqui passa eu. Passa eu aí dentro. Olha como é que tá, todas as bombas que nós já soltou aqui, ó. Olha só, bomba de fumaça. Mano, aqui tem de tudo, mano, um monte de coisa. Deixa eu entrar aí dentro aí pra mostrar pra vocês, olha só. Peraí. Mano, é o seguinte, deixa eu falar uma coisa pra vocês rapidinho. Vamos lá, é o seguinte. A rapaziada do World of Warships me convidou pra ver esse game pesado. Quando eu falo que o bagulho é pesado mesmo, o bagulho é louco. Antes de tudo, eu quero agradecer a World of Warships por ter patrocinado esse vídeo. Esse game você comanda uma frota de navio de guerra, misturado com ação, com tiro pra tudo quanto é lado, e um monte de explosão, parecendo que tá soltando treme-terra. Só falta o marinheiro sair lá de dentro com treme-terra na mão pra jogar pro outro cara. Sem contar que o jogo tem um realismo absurdo, o gráfico é sensacional, então vale muito a pena jogar ele. Mano, olha isso, velho, olha isso. Imagina o trampo que foi pros caras fazer esse game. Gráfico top, jogabilidade top, mano, não tem erro nenhum. Ah, e é o seguinte, tá vendo esse código que tá no meio da tela? Se você usar esse código no game, você pode ganhar muito brinde. Como 250 dobrões, 3 dias de prêmio, barco Charleston... Falei certo, né, mano? E mais um slot no porto. E é o seguinte, além de tudo isso, o jogo tá com uma novidade muito boa. Agora vai ter submarino. O submarino vai ser basicamente os caçadores invisíveis. A jogabilidade vai ser bem diferente e centrada em mecânicas exclusivas. Só que é o seguinte, o submarino vai ser lançado em um modo de jogo especial no final de 2019. Mas ele vai ficar definitivo no início de 2020. Ou seja, tá logo aí, mano. E pra melhorar mais ainda, é totalmente grátis pro computador. Aqui no primeiro link da descrição vai estar o download do jogo. Corre lá, baixa e lembra de colocar esse código, porque você vai estar ganhando muito brinde e vai estar te ajudando demais no game. Então é isso, vamos voltar pro vídeo. Ó, olha isso. Eu tô dentro da caixa de 30 metros de altura, mano. Tem 30 metros lá em cima. Eu tô aqui dentro. E o que que eu vou fazer hoje? É o seguinte, o que que eu vou aprontar hoje? Deixa eu só sair daqui de dentro, senão eu vou assar aqui igual um frango, porque dá um calor da peste. Tem que sair aqui. Ai, minhas costas. Quase travou o bico do papagaio. Bom, é o seguinte, o que que a gente vai fazer hoje? Nos últimos vídeos vocês viram que eu fui lá na Caruaru. Eles me arrumaram alguns tipos de bomba, mano. E a ideia que eu tive foi o quê, mano? Jogar aqui dentro. Mas dentro desse buraco aqui grande, não daquele buraco pequeno ali, ó. Dentro desse buraco grande. E o que que é? Olha só. Eles me arrumaram muita bomba de fumaça, mano. Se liga. Essa caixinha vermelha, essa caixinha aqui também vermelha. Essa caixinha aqui também vermelha, que tá de ponta cabeça, pronto. Tudo isso aqui bomba de fumaça. Eu não sei o que é nada disso daqui, mano. Pra mim é tudo novidade, ó. Tem essa aqui, ó. Tem essa outra aqui, ó, que eu não sei também o que que é. Vamos ver o que que é, não sei. Tem esse aqui que é um do estádio de futebol. Vou jogar tudo lá dentro, mano. Não sei o que que é. Tem esse aqui que é pesado pra caramba, mano. Esse aqui deve ser bom pra caramba. É o sinalizador esse aqui. É um sinalizador. Nós vamos jogar um sinalizador lá dentro, mano. E pra finalizar, pra nós ir embora correndo, vou jogar esse aqui, ó. Essa é com a bomba cabeção aqui, ó. Vocês já viram como que é o regato isso aqui. Ele disse pra mim que essa daqui é a mesma coisa do treme-terra ou mais forte. Ó, pra começar, eu vou começar com essa aqui, ó. Vamos ver como é que vai ser dela, mano. Vou jogar todas aí dentro aí. Vou deixar até aqui assim, ó. Deixa eu ver como que é isso aqui, ó. Não sei como que é nada aqui, mano. Eu acho que deve ser, sei lá, que é uma vela de aniversário. Chega aí, Vila. Vem um pouquinho perto aqui pra você ver. Olha só, vou jogar lá, ó. Tá perto, tô tremendo. Fez claridade pra tudo quanto é câmera. Eu fiquei certo, parecia um flashbang. Deixa eu pegar uma. Muito rápido, mano. Bom, agora vamos jogar essa aqui, ó. Estrelinha do ouro. Aquela lá não deu pra ver merda nenhuma, acho que não aconteceu. A única coisa que aconteceu, nós ficou cego. De tanta claridade que deu. Então aqui, nós vamos jogar essa velhinha do aniversário aqui, vamos ver como que é, ó. Olha lá. Ai, pá, merda. Parabéns. Vou jogar cantar parabéns lá dentro. Ah, não, isso tá errado, velho. Isso tá errado. Tá errado demais isso aí. Não é assim não que funciona isso aí, não. Não, não. Pera aí. Ah, essa aqui também deu pra ver. Essa estrelinha do ouro aqui. Não dá com nada, não. Pera aí. Vamos jogar esse aqui agora. Pisca luminoso. Esse aqui eu também não sei o que é, não. Esse aqui eu acho que é de como chama? Esse aqui acho que deve ser de futebol, mano. Vamos ver. Ou é pro Natal? É, deve ser pro Natal, eu acho. É pro Natal, é. Pode crer, é pro Natal. Vou jogar lá dentro. Olha lá. Nossa. Olha como é que é. Deixa eu jogar ela lá dentro, tá? Pra nem ver. Fica só assim, ó. Ah, não, velho. Tá de sacanagem. Eu vou jogar é um monte agora. Um monte dessa aí. Um monte aí dentro desse buraco. Aqui, ó. Tem que ser assim, ó. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. 6, 7, 8, 9, 10. Olha lá o tanto. Deixa eu gravar aí pra você ver. Olha lá o tanto que tá, mano. Pegando a distância. Tô ficando cego, velho. De tanta claridade que tá dando. Olha lá.
Nossa, velho, que da hora o bagulho. Mano, clareou tudo lá dentro. Deve fazer uma fumaceira da gota. Oi, não para, velho. Não para. Não para, mano. Olha isso. Vai ficar aí até quando? Será isso aí? Você é louco, velho. É muito. Olha lá. Ó, oh, velho. Você tá maluco. Vai acabar não, vai ficar aí. 6 horas e meia depois. Segundo dia. Bom, vou esperar agora, mano. Esperar acabar isso daí, porque senão eu vou ficar aqui até amanhã. Tá piscando até agora, não para de jeito nenhum. Eu quero jogar a bomba de fumaça pra nós ver como é que vai ser da treta aqui, mano. Eu quero ver se vai sair um monte de fumaça aqui pra essa entrada aqui, mano. Não sei. Quem sabe pode sair muita fumaça, ou quem sabe também pode sair foi merda nenhuma e sair tudo lá por cima. Lá em cima tem um buraco também, tá aberto lá em cima. Isso aí você solta no Natal, acaba lá no Ano Novo. Depois de 2000 anos, acabou. Vou jogar esse aqui agora, flashlight. É, sinalizador. Vamos jogar esse aqui pra nós ver como é que vai ser, hein, mano. Esse aqui eu acho que vai piscar igual o outro também aí dentro. Vai clarear aí dentro. Aí, ó, como é que é esse aqui, ó. Da hora, hein, mano. Vamos lá, vamos acender pra nós ver. Olha isso aí como que é, mano. O bagulho é doido demais, velho. Olha isso aqui. Olha. Mano, olha o tanto de fumaça que tá saindo aqui. Vou jogar lá dentro. Joguei. Nossa senhora, velho. Agora é a hora da fumaça. Agora é a hora da quadrilha que vai sair fumaça aí dentro. Meu pai do céu. Acho que o nosso... A minha meta é sair fumaça lá em cima. Mas eu já vi que eu não consigo. Como eu já vi que eu não consigo fazer sair fumaça lá por cima, eu vou fazer sair fumaça por aqui, ó. Minha meta é sair fumaça nessa bola aqui, ó. Olha lá. Cê é louco, velho. Esse é da hora, hein, mano. Olha a fumaceira que tá aí dentro, mano. Cê é louco, velho. Nossa, vai começar a estralar. Ah, não vai, não. Mano, tá muita fumaça aí dentro, velho. Não sei se tá dando pra ver, mas tá saindo um pouquinho de fumaça aí, ó. Tá saindo só um pouquinho de fumaça aqui, ó. Só um pouquinho aqui fora, mas lá dentro tá uma fumaceira da gota, velho. Olha a fumaça que tá lá. Ó, um já acabou. Dois também já acabou. O outro também já, ó. Olha lá. Acabou, velho. Olha o tanto de fumaça que tem aqui, meu irmão. Eu não tô enxergando foi merda nenhuma. Eu não tô enxergando nada. Olha o tanto de fumaça, mano. Fumaça demais aqui dentro, velho. Bom, agora a gente vai jogar essas bombas de fumaça, mano. Vermelha. Isso aqui que eu tava esperando. Vamos jogar essa bomba de fumaça aqui, ó. Vermelha. Vamos jogar também. Nossa, velho. Olha o tanto que tem aqui dentro. Não vai jogar também essa daqui, ó. Tudo vermelho. Tudo da mesma cor. É a filha... E a mãe e o pai, aí ó. Nós vai jogar também essa daqui, ó. Essas três aqui, ó. Pai, mãe e filha. Nós vai jogar os três. Mas não só os três, nós vai jogar todos. Ó, primeiro eu vou jogar essas aqui, ó. As pequenininhas. Pra ficar mais fácil. Depois eu acendo os bastão. Vou deixar todos aqui no chão já. Mano, olha o tanto que tem, velho. Olha o tanto de cor que vai sair daí dentro. Misericórdia, velho. Vai sair cor demais. Vamos lá, vou jogar primeiro essas aqui, ó. Ó, vou acender e vou jogar lá dentro, hein. Bora. Eita, peste. Vamos aí, precisava de um maçarico. Ó, uma foi, deixa aí, relaxa. Ó, uma foi, vou jogar outra, vou jogando todas. Vamos ver até quando vai dar isso aí. Ó, duas. Duas foi. Três, quatro. Nossa senhora, agora é a hora, velho. Mas isso demora pra sair? Demora. Porra, agora achou de vir, tá? Joga a mãe também já, ó. Joga a mãe. Nossa senhora, a mãe. Eita, pai, joguei o errado. Não era pra ter jogado aquele não. Vamos jogar todos, jogar todos. Foi. Eita, essa aqui já foi. Essa aqui não dá mais. Foi. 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 Último. Foi, foi. Já era. Olha lá, vamos ver o tanto de fumaça que vai sair daí. Misericórdia, tá ventando é demais, meu irmão. Tá ventando muito, não tá dando pra ver, mano. Mas tá saindo fumaça pra caramba daí de dentro, velho. Olha aí o tanto de fumaça tá saindo, acho que dá pra ver assim, ó. Olha lá, dá pra ver. Vamos ver aqui. Olha lá. Mano, tá tudo vermelho lá dentro. Tá tudo vermelho. Nossa senhora, ficou tudo vermelho. Dá não, dá não, dá não, dá não, dá não, velho. Nossa, deixa eu ver de longe. Olha lá, ó, fumacinha saindo lá, ó. Tá dando pra ver. Mano, tem que ser muita bomba de fumaça pra conseguir sair muita fumaça aqui e sair também lá em cima, velho. Eu vou pegar uma distância pra ver se tem como ver lá em cima. Mano, tá saindo nada, velho. Não tá saindo nada de fumaça lá em cima. Lá em cima tá aberto. Hoje deu pra ver que tem que colocar muita bomba de fumaça aí dentro pra sair lá em cima. E quem sabe a gente pode vir, pode jogar muita bomba de fumaça aí. Porque eu tenho, hein. Eu tenho bomba de fumaça pra caramba. Caruaru me arrumou muita bomba de fumaça e eu posso jogar aí dentro pra tampar isso aqui. Sair lá em cima.
cima a cor da bomba de fumaça. Bom, agora eu vou jogar esse aqui, ó. Bomba cabeção, mano. Se liga, o cara falou que essa aqui é mais forte que o treme terra. Vamos ver qual vai ser o barulho disso aí. A gente fechou o buraco pra ver se ia sair mais fumaça lá por cima, mas acabou que não saindo tanta fumaça lá em cima, continuou do mesmo jeito. Vou acender ela aqui, ó. Vou jogar ela pra dentro e vou sair correndo pra ver o barulho. Lá vai, hein. 3, 2, 1, foi. Eita, peste, que parafuso, velho. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus, olha o barulho. Desgraceira. Que barulho, velho. Mano, é mais forte que o treme terra, velho. Eu tenho certeza que é mais forte que o treme terra, mano. É muito barulho, meu irmão. Olha, tá caindo até os ferrugem daqui do lado dela, mano. Olha. Cê é doido, velho. Pô, então deu pra ver que realmente essa bomba cabeção é mais forte que o treme terra. Então, deixa aí também ideias pra mim usar essa bomba cabeção. Aonde que eu posso jogar ela? E ó, lembra de se inscrever aqui no canal. É pra isso que você paga a internet, meu amigo. Pra se inscrever no canal e deixar o like aqui, demorou? Então é isso. É nóis, tamo junto, fechou.